E aí, rapaziada, a Geração Gamer chegando de novo com mais uma tentativa de virar o jogo contra a Croácia. Já estamos em 2023 há um bom tempo, mas a gente não se cansa de lembrar na triste virada que a Croácia deu, empatando o jogo na prorrogação e ganhando nos pênaltis lá na Copa de 2022. O jogo é tão louco porque não tem a formação do Brasil da Copa até hoje, mano. Olha que bizarro, a gente vai com esse time. Estádio tá maneiro, os gráficos melhoraram bastante aí das últimas atualizações e estamos na mais recente. Há dados que supostamente possam surgir aí na metade para frente de fevereiro, onde possa estar chegando aí finalmente o modo editar. E se isso realmente acontecer, vai ser um alívio, mano, porque os editores, principalmente aí do PC, vão conseguir criar coisas além do que a Konami nos disponibiliza em duas edições, né? Desde o futebol 2022, 2023 e até agora nada de modos offline, principalmente a Master e o Rumo ao Estrelato. Mas bora, né, cara? Bora pra essa draga. O jogo melhorou bastante, só falta chegar aos modos. Detona o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga lá no Instagram e confiram também o Geração Gamer 2, o nosso canal de futebol mobile. Só bora, né, mano? Jogando nos gráficos no talo, na edição, na versão que tem os gráficos mais altos possíveis, que é a versão aqui do PC. E a gente tá testando e realmente melhorou bastante os gráficos, só tem que dar uma ajustada agora nos controles. Vamos tentar chegar, a gente já dá o bote com o Marquinhos, chega também o Danilo. E o contra-ataque agora pode ser maneiro. Bola no Fred, olha só quem passa lá na beirada, velho. Bola no Paquetá, chama de tabela, vem no 1-2 com o Pombo. Já viu o Paquetá de novo, o Brasa chega, tem muito espaço, capricha Paquetá, carregou, cruzou pro Neymar. A bola não chega pra ele. Aí o Fred, cara, melhorou bastante realmente, tem que falar a verdade, velho. A Konami ajustou bastante o jogo, é só trazer modos offline, cara. Batida maneira demais aí para a defesa do goleirão croata. Neymar vem na cobrança, vamos levantar lá na segunda trave. Subiu o Fabinho, escorou para o meio. Bem forte, né? Quase na direção do gol. O Lucas Paquetá jogando bem mais na ponta nesse sistema criado aí pela Konami. Bola no meio. Richarlison, calcanhar no Neymar. Do Neymar para o goleirão defender. Vamos caprichar de novo. Agora um pouco mais curta e mais fechada. Fred sobe. O Rafinha também tenta. Bola tá viva, hein? Olha o goleiro, olha o goleiro. Que bizarro esse goleiro! É gol do Brasil, Rafinha. Se na Copa ele não jogou nada, aqui no nosso Simulation, buscando a virada para cima da Croácia, buscando a eliminação dos croatas. O Rafinha foi bem demais ali pegando a sobra. Mas que, mano, lambança do goleiro croata. Na Copa esse goleiro pegou tudo. Agora, mano do céu. Aí o Neymar, bola com o Pombo. Já vamos abrir o jogo no Rafinha. Vai chegar, aperta, aperta. Nossa, passou. Passou batido, velho. Mas tá bem dinâmico, realmente. O jogo tá bem fluido. Os comandos estão leves. E só tem essas bugadas, né? Que normalmente o cara tá dando a marcação ali. A bola atravessa a perna dele. Passa como se ele fosse transparente, né? Mas de resto, corrigindo isso, mano, vai ficar sensacional. Olha a bola pro Neymar! Olha a bola pro Neymar! Tem bola na rede! O gol do Brasil aí, 2 a 0. Neymar Júnior fez o gol do Brasil, né? Na ocasião, na prorrogação, um golaço. E agora o Brasil vai metendo 2 a 0. E a gente vai ensinando ao Tite como é que se ganha da Croácia. Vamos ver se ele aprende e no futuro, se ele voltar a ser treinador do Brasil. Aí, mano, a gente ganha o Hexa. Tem bola ganha aí com o Paquetá. Ligou o lançamento pro Pombo. Neymar e Pombo, Neymar e Pombo. Vai, Neymar, vai, Neymar. O Pombo tá pedindo bola nele. 3 a 0. Tá virando o passeiaço do Brasa. A gente vai arregaçar a Croácia nesse experimento, velho. Sem dó nem piedade. Boa tabela ali na saída errada do zagueiro croata. E o Neymar não sendo fominha, né? Demos o passe certo. O gol típico de FIFA, né? Não é futebol. Normalmente no FIFA, essa jogada manjada aí sempre sai gol, rolando pro atacante do lado. Mas é bom pra marcar. Recupera. Aí o Pombo no Rafinha.
já tá no bico do urubu, o gás dele tá acabando. Bola no Neymar, esse ainda tem muita resistência pra queimar, mano. Olhou pro meio, bolão no Fred, do Fred pro gol. Vai, vai, Fred, vai, Fred. Defendeu, quase, quase o quarto gol. Sobra nossa. Aí, Brasa, vamos pro drible? Chama, Paquetá, chama. Aquela jogadinha tua, mano. Manja pra cima, o marcador não vem. Ele tá comidinho, ele não dá o bote. Bola aí do Rafinha pro Fred. Bateu no meio, voltou, Neymar se atira nela. Passa batido. Paquetá tá com ela. Tem aproximação aí do nosso lateral e é com ele que a gente joga. Alexandro, na linha de fundo, olhou pra área, caprichou. Bola vem no Richarlison. Sobra, Neymar no meio, sobrou mais um pouco à frente pro Fred. Do Fred no Rafinha, do Rafinha pro Fred de novo e vem o Paquetá e vem chumbo grosso. Nossa, toda hora pega num cara ali da frente. Paquetá, vamos tranquilo, no Fred, limpou, achou beiradinha aí com o Richarlison. Ney, Richarlison deixou passar pro Rafinha, Rafinha. Mano, seria o melhor gol, né? O gol mais bonito de uma jogada bem tramada, invertendo os dois lados do campo e botando a Croácia na roda. Mas aí o Rafinha, mano, com esse chute de canhota dele, pelo amor de Deus. Já vamos, carrinho na bola, velho. Comeu mosca, a gente desarma. E vai pintar, pintou. Tem gol do Pombo. Mais um gol do Richarlison. E que lambança esse camisa 19 fez. Torcida aí da Croácia, mano. Não é o 19, né? Na verdade foi o outro ali, ó. A gente chegou rasgando camisa 6 de carrinho. E o Pombo com gol aberto. Fabinho matando ela na caixa, chamando pro 1-2. Aí o Ney achou espaço, tem o Pombo. Vai, Pombão. Abriu jogada pro Rafinha. Aí ele vem que vem, daquele jeitinho, fintou. Segue o lance. Vantagem pro Brasa. Bola no Frederico. Fred perdeu. Volta de novo no Pombo. Domina dentro da área no Paquetá. A gente quer uma mão cheia. Bola pro Ney. Capricha, Neymar. Neymar Júnior. Zigão pra cima da Croácia. Dois do Ney, dois do Pombo e um do Rafinha. Bola tá meio furada ali, parece, né, véi? Mas vamos seguir no lance. Bola aí com o Ney. Já protegeu o Paquetá, disparou. E vem que vem, Paquetá não tem tanta velocidade. Aí já matou o nosso contra-ataque. Volta no Ney. Vamos tranquilo, encher a mão ali. Já enchemos, agora vamos buscar o sexto gol. E pode ser a diferença, né, da Alemanha. 7-1 foram 6 de diferença. Vamos meter assim na Croácia também. Última tentativa, hein? Paquetá trouxe ela. Aí o Ney cadenciou no Fred. De primeira pro Pombo. Girou, olhou, bateu. Na defesa. Escanteio não é. A gente cruza. Richarlison. Parou ali. O Brasil briga. O Pombo pede, recebe. Vai, Pombo. Pombo. Não saiu o sexto gol. Mas a gente meteu 5-0, né? Ensinamos o Tite a como se ganha da Croácia. Neymar Júnior jogou muita bola. Tanto na vida real quanto aqui contra a Croácia no eFootball 2023, na última atualização que tá saindo, mano. Tamo junto sempre e até a próxima. Comenta aí quem tá ansioso por uma Master League e um rumo ao estrelato. Assim que a Konami criar vergonha na cara e lançar, a gente começa. Tamo junto.